E aí, de boas? Bom, hoje finalmente chegou o dia do meu primeiro personagem nível 85 no Grand Chase Classic. Demorou, eu sei, demorou, me perdoa, mas chegou aqui finalmente. Eu fiquei fazendo o conteúdo e também upei outros chars de Zoas ali, então acabei demorando um pouquinho para pegar o 85 no meu Last. Ele também tá bem completo ainda, preciso trabalhar no set dele, mas já tá suficientemente bom pra gente chegar no 85 aí e comemorar o nosso primeiro personagem no 85. E vou deixar registrado aqui no canal, quem quiser assistir também, assista aí, senão vai ficar só guardado aqui pra mim, meu pano, beleza? Mas então vamos lá, a gente tá 92% aqui no Less, no nível 84. Vai bastar um desafio épico aqui pra gente, no caso, a Torre das Ilusões vai ser o que eu vou jogar hoje. Eu gosto, cara, de jogar o andar 7, eu só cheguei até o 9 por enquanto. Preciso dar uma melhorada no 7 pra passar mais. Mas eu solei tudo, né? Então tá com um rank bem cagado, né? Vocês podem ver aí. Mas eu gosto de upar no 7, no andar 7, que ele é um dos melhorzinhos, porque é bem fácil pro Les upar lá. Vocês vão ver. E ele tem uma experiência muito boa. Vai ser o suficiente aqui pra gente pegar. Mano, se alguém algum dia chutar a senha de uma sala e foar a senha, é minha. Mas vamos lá. Bom, eu vou deixar registrado também, porque na verdade eu quero deixar minha conta inteira nível 85, não só esse personagem, mas todos os outros, mano. Eu quero colocar todos os outros nível 85, deixar a conta full mesmo, brabíssima. Pode ser que durante esse vídeo vaze esse sonzinho que é do meu teclado. Meu teclado é mecânico, ele é um pouco barulhento. Eu não costumo gravar os vídeos utilizando o teclado, né? Mas como agora é uma gameplay aqui ao vivaço, vocês infelizmente vão ter que aturar o barulhinho do meu teclado. Eu ainda não masterizei tanto o Les assim, então eu não jogo tão bem com ele. Pra quem manja de Les aí e vai ficar com agonia de ver, calma que eu tô aprendendo, tá? Tá vendo como aqui é legal o upar de Les, velho? Você só fica aqui spamando o Shuriken, vem aqui. Solta um corte venenoso bolado. Metade da vida dos bichos. Destrua esse mapa aqui, cara. Se eu jogar direitinho, eu não tomo nenhum hit aqui, na real. Eu ainda erro tacar essa shurikenzinha que você pula da plataforma, tá ligado? É bem rápido, na real, o movimento que tem que fazer, né? Confunde meu cérebro. Eu tenho um lag natural, às vezes. Mais uma, outra saio. Toma. Não precisa acertar nada aqui, eu destruo os bichos. Isso que eu nem tô usando meu set de dano, viu, galera? Eu tô usando um set Kunji, na real, só pra poder upar mesmo, que ele tem um bônus de experiência bom. Eu já falei um pouco aqui sobre os sets, quem quiser dar uma olhada no canal. Às vezes eu vicio em tacar shuriken e não solto skill, mano. Alguém mais tem essa? Ou só eu dou dessas? Então, sobre o que eu tava falando de upar os personagens, eu tô pensando, e meu próximo muito provavelmente vai ser a Armin. Eu já tava upando ela, na real. Ela já tá nível 70. Apareceu em alguns vídeos aí, minha Armin já. Provavelmente vai ser ela a próxima, tá bem legal de jogar de Armin na real. Eu quero upar ela também. Mas eu vou focar os equipamentos aqui primeiro no Lesta. Então eu já tenho o set Fênix completo, praticamente completo na real, acho que só faz falta máscara só. Mas tudo raro na real ainda. Precisa. Opa! Eu ia tomar counter, tive que soltar uma arma proibida mesmo. Safadinhos. Se moscar, eles marreta. Tem jeito não. É muito bom jogar de Les aqui, cara. Estamos acabando. Estamos chegando no tão sonhado. Se eles deixar, né? Se eles deixar, eu chego. Mais dois bichinhos, mais dois bichinhos.
Não, é 3, é 3, é 3. Finalizar com um corte venenoso? Será que dá? Será que dá? Acho que dá, hein? É isso. Chegou. Chegou o dia. Aí, com mais ou menos uma semaninha de jogo, upamos o nosso Les pro nível máximo. Ganhamos uma faca da Fênix. Muito obrigado, Torre das Ilusões. E tá aí, só vamos clicar em confirmar e flau. 85, meu primeiro char 85. É isso, tô emocionado. Obrigado aí pra quem acompanhou o canal. Queria tomar esse vídeo aqui também pra agradecer quem tá acompanhando os vídeos aí, que eu tô curtindo bastante fazer vídeo de Grand Chase. E vou continuar fazendo muito mais. Então fiquem ligados aí, acompanhem. Que vai estar da hora. Cada vez com maior qualidade, eu vou estar tentando trazer os vídeos de verdade mesmo. E é isso, cara. Tá aqui o nosso Les bonitão, level 85. Ó, deixei o Les mais bem vestido aqui com o meu set Fênix Fantasma. Agora ele tá apresentável, tá bonitinho. Tá aí. É isso, galera. Por hoje é isso. Eu vou continuar upando agora meus outros personagens, então acompanha aí. Provavelmente vai ter mais vídeos de Torre das Ilusões também, eu vou tentar subir aqui com o Les. E eu vou trazer uns vídeos de algum andar interessante aqui pra vocês, alguma coisa ou outra. E é isso. Obrigado por quem acompanhou o canal até aqui, por quem acompanhou o vídeo até aqui. Um forte abraço e falou!